Perseguição policial acaba com uma pessoa morta e 5 pessoas presas aqui em Maceió. Segundo a polícia, eles seriam integrantes do PCC em Alagoas. Fábio Araújo, conta os detalhes. Foi que fizeram com você? Me acusaram do crime que eu não fiz e agora fizeram comigo, aí pegaram de novo aí. Estão sendo apontados como distribuidores de droga aqui na capital? Não existe isso não, senhor, não existe isso não. O que é aquele carro branco? O carro pertence a você? Tava tomando banho na praia, senhor. Ai, tava tomando banho na praia. Você tem ligação com o PCC? Tenho não, irmão. Tava só na praia e da praia foi abordado e trouxe pra para cá. Uma movimentação intensa aqui na Complexo de Delegacias Especializadas, nesse último final de semana, onde investigações do Ministério Público e o GECOC acabaram de trazer 6 pessoas. As informações que um em confronto com a polícia acabou sendo baleado e foi encaminhado para o Hospital Geral do Estado, mas acabou chegando em óbito. O nome dessa pessoa ainda não foi divulgado. Um grande aparato policial, acaba de chegar também um carro que vocês observam na imagem, onde na tentativa de fuga os policiais tiveram que abrir fogo, até porque houve um revide por parte desses traficantes. Todos aqui acusação de fazer parte do primeiro comando da capital PCC, que está se ramificando aqui no estado de Alagoas. As investigações que já vêm acontecendo ao longo do tempo acabou mobilizando vários policiais do BOPE, conforme vocês observam aqui. São vários policiais preparados para o confronto e o combate. Houve revide e agora eles estão já à disposição da justiça. Essas informações de que vocês fazem parte do PCC procedem? Informação, senhor, de quem, senhor? Que eu tenho uma namorada lá no comando ali, daquela breira da Paraninho, nem conheço ali, senhor. Fui visitar lá a menina lá, engolir as almas, senhor. O tráfico de drogas que acontece na região de Guaxuma, você faz parte? Não, senhor, eu não sou traficante, não, senhor. Oxe, eu tava, fui ver, foi mesmo, ali de Jacarecica, pode olhar aí o meu celular que tem aí, o WhatsApp aí, informando que ela marcou comigo, senhor. Por que vocês estão sendo apontados em fazer parte do PCC eu aqui? Eu apontado, senhor, como, senhor? A minha família aí fora, senhor. Os meus filhos todinho aí, senhor. Eu ia atravessar, senhor. Abri, aí eu tô sem habilitação, senhor, com a moto do o rapaz já até aí da moto, senhor. Eu peço pra ele aí, pedi aí a moto pra esse carro namorada. Branco perfurado a não, bala. Não conheço, eu nunca vi, senhor, esse carro. Essa moto aqui? Não, senhor, tava na moto, tava. Ele, meu pai, deu até uma coisa. Nessa moto preta? Nessa moto aqui, preta aqui, senhor. Essa aqui do. Pertence a moto é sua? Ah, não, senhor. Tá comigo, foi da do rapaz. Bom, são várias pessoas. Seu nome, qual é o seu nome completo? Meu nome é Felipe Dias da Silva. Tem quantos anos, Felipe? Eu tenho 20 anos. Você não faz parte do PCC? Não faz parte nenhuma, não, rapaz. Seu nome completo? Rafael. O quê? Rafael Correia de Melo. Você não tem ligação com o tráfico de drogas em Guaxuma? Senhor, eu não saí agora da cadeia, agora há pouco, velho. Você tem conhecimento com o dono daquele carro branco, EcoSport, que tá perfurado a bala? Então não, você nunca viu na minha vida, primeira vez. Você tem conhecimento que um dos seus amigos ou pessoas próximas a você acabou trocando tiros com a polícia, acabou morrendo? Sei não, senhor.